Do Conselho de Caldas da Rainha e que representa a Alta Extremadura. Embora Alta Extremadura, mas estamos também muito perto do Ribatejo. Fazemos fronteira com o Ribatejo. Nós estamos pegados a Rio Maior, que já faz parte do vosso Ribatejo e que, por isso, muitas das nossas danças se assemelham também um pouquinho ao Ribatejo. Alvorninha tinha muitas quintas e todas elas se dedicavam à cultura da azeitona e, portanto, vimos aqui a representação da apanha da azeitona, que também, ao mesmo tempo, prestamos homenagem a todos esses homens que viviam nessa altura e que, tendo uma vida madrasta, eram também eles que, ao fim de semanas e meses de trabalho, ainda tinham força para organizar os bailes das adiafas e os bailes também que, ao fim da semana, se juntavam para, ao mesmo tempo, esquecer as amarguras da vida. E, portanto, nós vamos dar início a um desses bailes com o Vir ao Desafio,
e que muitos desses bailes eram as raparigas que começavam a dançar. E então aí sim os rapazes começavam a desafiar para que se desse então início a um desses bailes. Portanto, vira o desafio.